família. Maquinaram, planejaram tudo, mas não adiantou. Eita, Jesus poderoso! Bom dia, povo de Deus! Hoje é segunda-feira, dia 4 de dezembro de 2023. Tá acabando. Bom dia, minha neguinha. Bom dia, meu pastor. Bom dia, meu amor. Bom dia, bom dia, bom dia. Família Pão da Vida, bom dia pra você, de perto e à distância. Olha aqui. Ela... Sabe quem me deu? Aqui foi Terezinha. A pretinha com a ovelha pretinha. Pretinha, foi, né? Foi Terezinha, sim, que foi? Foi, Terezinha que trouxe pra mim, lá, né? Lá da Suíça. Isso, bom dia, um dia bem abençoado. Parece com você essa uma vida. Segunda-feira e na presença de Deus, com os cuidados dele. Você que disse assim, mãe, seu dia, como vai ser, Senhor? Ele tá dizendo, vai ser diferente. Ô, glória. Então, somente me adore, diga bom dia, e obrigada, Jesus, por mais um dia. Até aqui ele tem sustentado e vai sustentar, porque o nosso Deus, ele é fiel. E se ele é fiel, ele vai cumprir. O nosso Deus, ele não muda, pastor. O nosso Deus, ele é fiel e vai cumprir, vai terminar aquilo que começou. Seja a cura, seja na sua família, seja no trabalho, ele vai concluir e ele permanece no controle. Ele nunca sai do controle da minha vida e da sua vida. Tem um dia abençoado, uma segunda-feira repleta da presença e dos cuidados de Deus. Amém? Amém. E nós vamos falar sobre família hoje, né? Família, porque... Família é o maior patrimônio. Nós, pastor, colocamos aí na descrição do vídeo, colocamos assim, você sabe qual é o seu maior patrimônio? Minha família. A sua família. É, abaixo de Deus é minha família. A família é tão importante que Deus disse que se você não cuida bem da sua família, você não é digno de cuidar da obra de Deus. Verdade. Olha que coisa interessante. É verdade. Vamos falar sobre isso hoje, porque nós sabemos que existem tantas pessoas sonhando com a família. Tem ou não tem? Tem sim. Tem. Você só sabe o que é família quando você fica longe dela. A família tem seus problemas, tem suas diferenças, tem, mas a família é algo maravilhoso. É família. É sim. Deus criou a família para ser unida, protegida, fortalecida em cada membro desta família. Uma família unida, ela é guiada por Deus e é uma grande bênção. Os laços de família são muito fortes. Porque Deus abençoa a família de quem é fiel, fiel a Ele. Faz crescer essa família. Faz essa família ter o privilégio de ser chamada família de Deus. E os pais devem ensinar aos seus filhos sobre Deus, ajudar os filhos a entender a importância de servir a Deus e ter Deus presente em suas vidas. E a palavra de Deus vai nos falar sobre isso desde o primeiro livro da Bíblia. Vamos ver o que está escrito em Gênesis, no capítulo 1, no versículo 28. Deus os abençoou e lhes disse, sejam férteis e multipliquem-se, encham e subjuguem a terra. Domine sobre os peixes do mar, sobre as aves do céu e sobre todos os animais que movem pela terra. Deus já começou, aleluia, dando total autoridade ao chefe de família e a sua adjuntura. Aleluia. Dominem, multipliquem-se, dominem essa terra, subjuguem ela, quer dizer, deixem ela abaixo do seu poder. Josué, ele foi um homem muito abençoado por Deus. Ele era o escudeiro fiel de Moisés. E foi escolhido sucessor de Moisés pelo próprio Deus. E quando ele já estava de uma certa idade, ele falou algo tremendo em Josué 24:15. Se, porém, não agrada a vocês servir ao Senhor, escolha hoje a quem irão servir. Se aos deuses, aos seus antepassados, servir além do Eufrates, ou aos deuses dos amorreus, em cuja terra vocês estão vivendo. Mas eu, a minha família, serviremos ao Senhor. Eu e minha família vamos servir a Deus. Ele estava assumindo uma posição que o povo de Israel, apesar de todas as vitórias que Deus tinha dado, aleluia, muitos ainda estavam com o coração duvidoso. E Josué questionou a eles naquele momento, dizendo, escolha agora. Se vocês vão servir aos deuses do passado, ou vai servir ao nosso Deus, aleluia, o cumpridor de promessas, o fiel.
Salmo 103, versículos 17 e 18. Mas o amor leal do Senhor, o Senhor amor eterno, esta está com os que temem e a sua justiça com os filhos dos seus filhos, com os que guardam a sua aliança e se lembram de obedecer aos seus preceitos. Você está vendo que a palavra de Deus está dizendo que o amor Aleluia. De Deus é leal. É verdade. O amor que não falha. E que o amor de Deus está com aqueles que são fiéis a Ele. Aleluia. Que fazem parte da família de Deus. Porque você tem seu pai, sua mãe, sua esposa, seus filhos. Mas todas essas famílias pertencem a Deus. E Deus ama, o principal projeto de Deus é na família. Ele disse para Abraão: em teu nome serão benditas todas as famílias da terra. E ele disse mais: aqueles que te abençoarem, eu os abençoarei. Mas os que te amaldiçoarem, eu os amaldiçoarei. Aleluia. Veja Salmo 127, versículos 3, 4 e 5. Os filhos são herança do Senhor, uma recompensa que Ele dá. Como flecha nas mãos dos guerreiros, são os filhos nascidos na juventude. Como é feliz o homem que tem a sua aljava cheia deles. Não será humilhado quando enfrentar seus inimigos no tribunal. Aleluia. E você veja, irmãos, que Deus está exaltando aqui, falando as famílias que têm muitos filhos. Hoje a gente quase não vê isso, né, amor? É. Hoje os casais preferem poucos filhos, um, já dois. Já programa, é. Um, dois, tem gente que só um, né? Exatamente. Mas Deus, Ele mandou que fôssemos férteis. Às vezes as famílias dizem assim: não, tem muitos filhos, é muito trabalhoso, dá muito trabalho, é muita despesa. Mas não esqueça que muitos filhos significa também muito mais socorro. Aleluia. Muito mais amizade. Olha aqui o que tem em Provérbios 17, 6. Os filhos dos seus filhos são a coroa para os idosos, e os pais são orgulhos dos seus filhos. Está vendo aí? Aleluia. Coroa para os idosos. Coroa é o quê? Que coroa? Que dá honra. A verdade. Que dá poder, né? Veja o que está escrito em Efésios capítulo 4, versículo 32. Sejam bondosos e compassivos com os outros, perdoando-se mutualmente, assim como Deus os perdoa em Cristo. Você vê que Deus manda Aleluia. Que as famílias se perdoem, né? Que se compreendam. E nós precisamos viver isso, esse perdão de Deus. Porque nós sabemos que muitas pessoas: não, eu sou de mal da minha prima, eu sou de mal do meu irmão, eu sou de mal não sei de quem, eu sou de mal... Não precisa isso. Olha o que fala aqui, 1 Timóteo 5,8. Se alguém não cuida de seus parentes, e especialmente de sua própria família, negou a fé, e é o pior que um descrente. É pior do que um descrente. É pior do que aquele que não Aleluia. Acredita em Deus. Quando Deus diz é pior do que um descrente, isso é grave, porque é o próprio Deus dizendo assim: é pior do que aquele que não crê em mim, aquele que não confessa o meu nome como Salvador. Olha 1 Timóteo 5,4. Mas se uma viúva tem filhos ou netos, que estes aprendam primeiramente a pôr a sua religião em prática, cuidando de sua própria família e retribuindo o bem recebido de seus pais e avós, pois isso agrada a Deus. Aleluia. Muito bem, amados, queridos, nós vamos orar pelas famílias agora. Aleluia. E nessa nossa oração nós vamos clamar a Deus, que é o Deus da família, o nosso Deus é o Deus da família. Nós vamos clamar a Deus, pedindo a Deus que guarde as nossas famílias. É, Paizinho, faz assim, meu Deus. Visita Senhor, nosso Deus e nosso Pai, nesta oração, Deus. Sim, meu Deus. Nós queremos orar por todas as famílias que nos acompanham. Aleluia. Pai, nós sabemos que todos os dias muitas mães, pais, vêm aqui. Aleluia. Ouvir a oração, sentir a Tua presença. E nós sabemos, Deus, que muitos vêm aqui com o coração abalado. É, Paizinho. Vêm aqui, Deus, com problemas em sua família. São bisavós, avós, mães, tios, tias, primos. Aleluia. Senhor, Tu sabes que os pais hoje sofrem uma grande batalha. É, Paizinho. Para manter Teus filhos nos Seus caminhos. Para guiá-los no caminho, Senhor, que leva a Tua presença. Sim, meu Deus. E muitos estão, Deus, pedindo ao Senhor que os proteja, que os guarde, que livre, Senhor, de todo perigo, de toda maldade. Sim, meu Deus. Sabe, Deus, o mundo não está fácil. Aleluia. Mas o nosso pedido, Deus, é que o Senhor, que é o Deus Todo-Poderoso, Sim, Pai, o Senhor que sabe que nós não temos condições de manter os nossos filhos Sim, meu Deus. Sobre proteção,
Porque a tua palavra diz: se o Senhor não guardar a cidade, em vão vigia o sentinela. Aleluia. Ah, Deus, nós sabemos que isso é verdade, Pai. Sim, Pai. Nós não temos capacidade para guardar nossos filhos, nossos entes queridos. Por isso que estamos aqui pedindo derramado o teu Santo Espírito, Senhor, a proteção do teu Santo Espírito. Sim, meu Deus. O teu olhar cheio de misericórdia, guardando cada um que pertence a nossas famílias. Sim, Deus. Deus, Deus, Deus. Tu és santo, tu és maravilhoso, tu és maravilhosamente temível. Por isso, Pai, que nós entregamos em tuas mãos os nossos filhos, Sim, nossos netos, bisnetos, noras, genros, Sim, toda a nossa família. Guarda, Deus, a nossa família. Sim, Deus. Tem misericórdia, Deus, dos pais que têm filhos nas drogas, no pecado, Senhor. Filhos que não sabem, Deus, o significado real da vida. Quantas mães e pais, avós, têm aqui, Deus, orando comigo, Sim, e pedindo: Pai, tem misericórdia do meu filho, do meu neto. Sim. Tem misericórdia, Deus, daquelas pessoas que fazem parte de nossa família, que não te conhece. Deus, que não vive o Evangelho, que não está na tua presença. É por isso, Paizinho, que nós estamos Sim, aqui com os nossos corações certos, sabendo que só o Senhor faz. Só o Senhor tem o poder, Deus, para salvar essas vidas. Só o Senhor tem o poder para mudar essas vidas. Por isso é que pedimos, no nome de Jesus, socorre. Sim, meu Deus. Transforma. Sim. Salva, meu Deus. Pai, nós pedimos a tua bênção para os nossos dizimistas, ofertantes, para os que têm votos, Sim, e propósitos, para todos que desejam abençoar esta obra. Multiplica, Deus, com ricas bênçãos celestiais. Abençoa, Deus, com poderes Sim, do céu. Enche o teu povo da tua santa e maravilhosa presença. É isso, meu Deus, que pedimos e agradecemos, Sim, no santo e poderoso nome do teu Filho amado, Jesus Cristo. Amém. Amém. Amém, papaizinho querido, Aleluia. Amém. Glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus. Glória. Boa semana. É, sim. Boa semana, hoje é segunda-feira. A semana está só começando e comece essa semana acreditando que Deus vai te abençoar tremendamente. Glória. Ele vai, em nome de Jesus. Eu creio. Inscreva-se aqui no canal, dê o seu like e compartilhe com o maior número de pessoas que você puder. Bom dia. Daqui a pouco, pastor Gabriel Bartoli, bom dia, Jesus. Jesus. E depois eu e a pastora Ângela com... O culto no lar. Eita Deus, continue conosco. Um abraço carinhoso nas nossas ovelhinhas. Ó, nosso coraçãozinho cheio de amor e de carinho por Jesus e por vocês. Obrigado. Fica na paz. Deus abençoe. As ovelhinhas pretinhas de Jesus aí. É, ó. Sim, ó, assim aqui, como ó. A pastora Jossané. Essa aqui é Glória. Opa. Parece com você, amor. Parece comigo? Eita, olha essa aí. Parece com quem é essa? Essa aí parece com todas as ovelhinhas branquinhas e essa com todas as moreninhas. É, sim. Deus abençoe, queridos. Um abraço, Fica beijo no paz. Coração, beijo cheio, abraço cheio do Espírito Santo.